Bem-vindos a mais um vídeo, estamos aqui de volta. Olha quem está aqui de novo, a nossa treinadora, hoje com seu pandinha, pra ver se ela tem sorte no desafio de hoje. Na verdade, a minha roupa de dormir, eu tava com preguiça de trocar. É verdade. Bom, hoje a gente vai fazer um Quem Sou Eu com figurinhas da Copa, mas antes de qualquer coisa, eu já vou dar uma introdução pra vocês. A Sanji sabe pouco de futebol, então vamos dizer assim, o universo do futebol pra ela se resume a James Rodrigues, entendeu? Neymar, Rames, Neymar, Messi, Di Maria e Cristiano Ronaldo. Mas, por exemplo, eu sei que o Di Maria é da Argentina, mas eu não sei que time ele joga. Ok. Entendeu? Coisas assim, eu não sei tantos detalhes. Mas como vai funcionar a parada? Vai ser assim, a Sanji vai tentar acertar e eu vou tentar acertar, normal, como é o jogo. Porém, depois que ela acertar, eu ainda vou ter 5 chances de acertar o meu, porque eu acho que ela vai acertar mais rápido do que eu. Eu acho. Eu acho que vai acabar o vídeo e eu ainda vou estar com a primeira cartinha grudada na minha testa. Não sei, eu acho que tu vai acertar. Tá. Mas caso eu acerte primeiro, daí a gente acaba a rodada e vamos pra próxima, beleza? Mais ou menos. Mas vamos lá, deixa like aí, é muito importante. Inscreve no canal, caso você não seja inscrito ainda. Nas nossas redes sociais. É isso aí, me interrompeu, mas é só seguir nas redes sociais. E também segue na Twitch, que vai estar aqui no primeiro comentário fixo. Agora vamos começar esse desafio, topem. Essa aqui é a primeira carta, então, a carta da Sanji. Agora é minha vez de colar em você. Ficou top, moleque. Ah, tem que mostrar pra eles primeiro? Essa cartinha aqui. Talvez esteja... Sem foco. Porque a gente não pode ver o flip. Eu não consigo ver direito, me atrapalhando pra cacete isso aqui. É de que seleção, meu? Não pode perguntar assim. É de que seleção? É do Brasil? Tem que falar sim ou não? Sim. O meu... É da Argentina? Não. Ele namora a Bruna Marquezine? Não. Pensou que ia ser muito fácil assim, né? Mas não foi dessa vez. Tá, ok. O meu não é Argentina. A cor do uniforme da minha seleção é azul? É. O meu jogador... É negro? É negro. É de cor de pele morena, assim, mais escuro. Tá. Então, já que tu fez essa pergunta, eu vou perguntar. O meu é negro? É. É negro? Ok. Seleção uniforme azul, negro. Tipo, não me ajudou muito essas perguntas, mas tudo bem. Ele gosta muito de mudar o cabelo? Ele é estiloso? Olha, ele muda bastante o cabelo. Muda. Vamos dizer que sim. Vê se quanto ele... Principalmente as roupas dele é bem estilosa. E é um estilo que eu não gosto, mas... Tá dando bastante dicas, você já percebeu, né? É verdade. Vamos... Já sei quem é. Quem é, dona Sandra? É o Daniel Alves. Não. Não? É! Acertou! Caraca, eu mandei muito! Tá, peraí, eu tenho 5 chances de acertar o meu agora. Tá, azul e negro, não é a Argentina. Eu não consigo pensar em outra seleção que tenha uniforme azul. A França. É a França. É a França? Sim. Beleza. Vamos lá, tô construindo o caminho, já matamos a primeira chance. Quer colar mais um em mim? Não, peraí, depois tá na segunda rodada. Ah, tá. Ele joga no Manchester da Inglaterra? Tem aqui embaixo. Não. Pô, é difícil esse negócio. Na moral, ele não joga no Manchester, tô tentando lembrar os jogadores negros. É que na França tem os negros maravilhosos, segundo o nosso narrador da Globo. Então tem muito jogador negro, é difícil assim, eu... Ele joga no PSG? Não. Caraca, mano, não joga no PSG? Ok, ele é atacante, tu não sabe, né? Eu não sei, mas ele tem cara que faz gol. Tem cara que faz gol, é negro. Ele não joga no PSG, então não é o Mbappé. Não joga no Manchester, não é o Pogba. Cara, tu sabe por acaso? Olha a pergunta que eu vou fazer agora, hein? Ele joga no Barcelona? Joga. Ah, então eu sei quem é. Quem é? É o menino Dembélé. É Dembélé! Demorou. Mas acertei, pô, isso que importa. Ai. Eu achava que você... Ai, caraca, tu colou muito forte. Já escolhi a segunda cartinha da Sanji e eu vou mostrar pra vocês. Ela vai estar com o olho fechado, ela não pode olhar, porque senão ela vai ver pelo flip da câmera. Este homem aqui, esse belo homem. Tá, meu escolhido foi esse carinha daqui. Ai, cara, gosto de dar tapa na minha testa, né? Tá ferrado, vou te dar um tapa agora, tu vê só. Tá, eu pergunto primeiro? Tu ganhou a primeira, então te dou as honras, vai lá. É da Argentina? Não. O meu... É do Brasil? Não. Ela tá tentando roubar, mano. E o meu eu não consigo, ela colou em cima. Foi mais perto do que eu, admito. Risadinha de porquinho. Eu acho que eu vou arrumar a tua carta, vou botar ela pra cima. Camisa é azul? Sim. É a única coisa que eu consigo ver. O meu... uniforme é azul? Não. Ai, caceta, meu tá difícil. Que seleção que tem camisa azul? Tem tanta seleção no mundo, o Sander que tem uniforme azul. Eu só sei Argentina, o Brasil, o goleiro, né? Reserva do Brasil azul. É Brasil? Não. Por acaso o uniforme é vermelho? É vermelho. Tá,
vai. Ai, meu Deus. Eu sei quem é. Sim, tu conhece. O que, que eu perguntei? Eu perguntei se é argentina, né? É, perguntou se é argentina e se o uniforme era azul. Aí sim, óbvio, o uniforme é azul. Mas não é argentina. Não é argentina. Não é Brasil, não é argentina. E eu conheço. Tu conhece. No mundo limitado de Sanji. Gente, é fácil? É muito fácil. Tu sabe quem é muito ele. Ele foi falado bastante esse ano aí na internet, lá no começo da temporada. Salá? Não, não é o Salá. Vai. É, tá. O meu, por acaso, é de Portugal. É português. Português de Portugal. Tamo junto, galera. Vamos. Eu acho que já tô aqui engatinhando. Vai. É da França? Não. Pô, mozão, vamos. Reage. Mostra tuas habilidades de panda aqui, pô. Meu, é de Portugal. Eu tô bem perto da resposta. Eu acredito. Vamos lá. Por acaso, é... O nome dele começa com P? Não. Safada. Safada. O meu jogador joga no Uruguai? Joga. Eu não sei nenhum jogador do Uruguai. Ah, eu só sei que a camisa é azul. Ah, filha, tu vai descobrir. Você disse que ia botar gente que eu sei, tu mano. Tu conhece. Tu vai descobrir, tu vai ver só. Eu não sei ninguém do Uruguai. Tá, agora sou eu que faço a pergunta. Ah. Por acaso, ele é negro? Não. Uruguai? Eu não sei ninguém do Uruguai. Vai, começa a raciocinar. Não adianta, mano. Ó, vou dar uma dica pra ela, gente, já que ela tem dificuldades, né? Pelo amor de Deus. Ele teve uma treta muito grande esse ano com um jogador famoso. Um jogador muito famoso. Treta, pá, briga de ego. Eu dei a resposta. Se eu não acertar agora, eu vou embora aqui, ó. Vou pegar o Yoshi e vou embora. Cavani é do Uruguai? Cavani é do Uruguai. É o Cavani? É o Cavani. Resposta certa. Mas não é fácil pra mim o Cavani. Eu não sabia que ele era do Uruguai. Agora tu sabe. Mais um jogador pra tua coleção. Tá, mas pera, eu não acertei o meu ainda. Eu tenho 5 chances agora pra acertar. Tá, o meu não é negro, é de Portugal. Tu não sabe se ele é atacante. Olha, não tem cara que faz gol, não. Por acaso ele joga no Manchester City? Joga. Ah, então eu sei quem é. Cara, foi um chute muito aleatório. Nossa, tô com muita sorte desde ontem. Quem assistiu o vídeo ontem do draft sabe que eu tô com sorte. É o Bernardo Silva. Ah, moleque! Eu tô bom nisso, mano. Eu tenho que fazer desafio com outras pessoas também. Já escolhi o dela aqui. Fecha o olho pra te enxergar e vou mostrar pra vocês agora. É esse daqui. Posso ir? Pode mostrar, vai. Você não pode olhar, hein? Tô, olho bem fechado aqui, ó. Com certeza você vai acertar esse. Com certeza eu vou acertar? Oh, fácil. Não sei se é ironia ou não isso. Eu descobri com esse quem sou eu que tu tem a testa pequenininha. É. A minha testa é grande, eu não consigo chegar lá no olho. A tua cartinha fica, tipo, olha aí, tu consegue enxergar a cartinha, mas não, um botão... Não, agora eu não tô conseguindo ver não? A cor. Antes eu conseguia ver a cor da camisa. Bom. Fecha o olho. Nada de tapa, por favor. Viado. Minha camisa é amarela? Não. Putz. A minha camisa, por acaso, é vermelha? Não. A minha camisa, por acaso, é vermelha? Não. A minha é amarela? Não. A minha camisa, por acaso, é roxa? Não. Vou fazer um chute aleatório total aqui. É argentina? Não. Ah. Joga no Barcelona? Não. Joga na Inglaterra? Não no país da Inglaterra. O time que ele joga é da Inglaterra? Não. Caraca, ela tá rindo muito. Ela tá sacaneando comigo. Tu tá sacaneando, né? Ok. A minha cartinha... O meu jogador é da Argentina? É. Já posso chutar? Pode. Fala mais um, Silvio. Posso falar? A cor do uniforme do meu país é verde? É. Puta safada. Ela escolheu um país bem difícil. O meu jogador já jogou no Barcelona, Real Madrid e PSG? Não. Não? Não, porque tem uma informação errada aí. Ele não ia pro PSG? Não é o Di Maria? Ela é o Di Maria porque tu sabe que tu conhece o Di Maria. Mas ele não jogou no Barcelona. Ah, não? Ele jogou no Real Madrid, foi pro Manchester e agora tá no PSG. Ah, tá. Pô, Di Maria, falta o Barcelona, hein? Vamos lá, eu tenho 5 chances pra acertar aqui, mas é muito difícil. Verde, Nigéria? Da Nigéria. É da Nigéria? É da Nigéria. Ok, eu não conheço quase nenhum jogador da Nigéria. O único que eu conheço, que eu posso estar falando a maior merda aqui da minha vida, eu não sei se o Moses, que joga no Chelsea, é da Nigéria, é ele? Não. Muito difícil, ferrou. É aquele Ayobi? Não. Ferrou, não sei. Eu não conheço. Kameni? Eu tô chutando. Aleatório, nem sei se os caras são da Nigéria. Vamos fazer o seguinte. Ah. Você vai tirar a cartinha. Ok. Você vai olhar pra cartinha. E você vai falar o nome da cartinha, porque eu não consigo falar o nome dessa cartinha. Meu pai amado, olha a sacanagem. Posso tirar? Pode. Eu tô vendo já pelo reflexo. Meu pai amado, aquela que eu já mostrei pra ele no draft. Não pegaram um ângulo bom desse indivíduo na foto. Não pegaram, sinceramente. Ele tá com carinho de... A pessoa que bateu foto desse cara aqui poderia ter falado assim: vamos bater outra? Vamos refazer a foto? Sabe, sem sacanagem, sabe a cara que ele tá fazendo? É. Alguém soltou pum perto de mim. Uma salva de palmas para a Sandra, que ferrou o meu jogo.
E aí, você vai querer revanche? Porque eu ganhei, né? Ganhou, né? Ganhou, mas teu conhecimento de futebol é muito curto, tem que melhorar isso aí. Eu acertei todos, como é que é curto? Você que não acertou? Só foram três falando. Cartinhas aqui, ó. Acertei todos. Eu você acho, não acertou todas? Eu acho que tu tem que fazer mais foot draft, porque eles estão pedindo, e também pra te conhecer mais jogadores. Ok. Então a gente se vê em um próximo vídeo, talvez foot draft, talvez tentando adivinhar cartinhas. É só sugerir aí nos comentários, que normalmente a gente vê o que mais tem votação. É. E é isso que a gente pega. Sempre o que tiver mais like a gente vai fazer. Então, sejam criativos, eu sei que vocês são. Bota nos comentários e a gente pega. Curte o vídeo, se inscreve no canal, aquelas coisinhas que você escuta sempre. Básico. Eu tenho Instagram, o Luca tem Instagram. A gente mostra um pouco da nossa vida no stories. Valeu então pra quem assistiu esse vídeo. Mano, deixa o like pra dar aquela fortalecida. Tamo junto e até o próximo vídeo. Tchau!